Gente, eu tava arrumando pra resolver umas coisas e tal. Aí chegou uma encomenda pra mim que era pra ter chegado há muito tempo. E aí agora eu tô vendo o pessoal postar o vídeo. Eu tô mega ansiosa porque a principal ainda não chegou, mas já vou postar pra vocês o spoiler aqui dos próximos vídeos que eu vou fazer. Gente, nossa, tô muito ansiosa. Jesus! Gente, olha o que chegou pra mim. Olha isso. Comprei uma, duas, três nesse pacote. Ui! Mas tem mais três aqui. Gente do céu, que ansiedade. Meu Deus. Aqui, ó. Uma, duas, ui! Três. Gente, tem um mês que eu fiz esse pedido. E aí eu pedi a geladeirinha também. Fiz 3 pedidos da geladeira. 2 foram cancelados. Porque eu pedi um, aí fiquei com medo deles não entregarem. Aí eu fui e pedi outro. E depois pedi outro também. E aí 2 foram cancelados. Aí o outro tá sendo enviado. Mas ainda não chegou pra mim. Gente, olha aqui. Mais uma. Mais uma. Então nós temos 6, 8... Gente do céu. 9, 10. Ai, meu Deus. 12. Gente, 12 bolinhas.